você ama. Para uma autoridade que se diz confiável e justa, que se diz de paz e autor humano, que tem o dever de te proteger. Métodos não confiáveis em você e em sua família e no resto do mundo. Para obter poder e domínio, para obter você aumenta sua desconfiança nessa